Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estamos aqui no Stumble Guys para a versão para PC. E para quem quiser adquirir isso daqui, vai estar o link aqui na descrição aqui embaixo. Vai te redirecionar direto para Steam para você baixar o game para o PC, beleza? Então é isso, vamos embora começar então aqui. Eu quero testar essa versão. Que... deixa eu ver se tem algumas novidades ou não. Deixa eu ver, não tá meu mouse aqui só. Deu meu mouse? Aqui, achei. Vamos ver aqui. Como é que funciona essa versãozinha, né? Novidade, não... acho que é a mesma coisa. Aqui, entrar... mas vamos jogar no modo normal mesmo aqui. Só pra nós ver como é que funciona isso. Esperando jogadores. Qualidade do game mais superior, né? Lógico, qualidade até gráfica. Nossa, tá dando um bagulho aqui no meu sonho. Tá, peguei um mapinha clássico aqui do Stumble Guys. Deixa eu baixar um pouco o meu fone, tá muito alto. Cadê o quê? Cadê o negócio do fone, rapaz? Eu quero baixar o volume. Ui. Ai. Ai, cadê o filho? Cadê o... cadê esse fone maldito aqui? Nossa senhora, morri de novo. Ah, cara, pera aí. Tem que reiniciar agora por causa desse fone que eu perdi, mano. Tava quase no primeiro lugar. Pera, eu vou reiniciar. A partida. Não me contento com isso. Ah, não tem como também. Ah, pera, vou perder. Pera aí. Ah, cara, não é possível isso, mano. Um homem que é um homem nunca se deixa abalar e encara seus objetivos com mais simples determinação. Nossa senhora, bugou. Ai, ah, desisto. O cara ia ficar voando. Pera, já perdemos já, tá. Isso que eu queria mesmo. Que a gente vai começar outra partida aqui. Mas pensando até em jogabilidade melhor, cara, do que na telinha do celular. E é um PC que roda... é um jogo que roda em PC fraco, hein? Porque o requisito pra rodar ele é muito pouquinho. Muito pouco mesmo. Vou sair que eu não tô jogando mais mesmo. Vamos sair daqui. Resgatar. Vamos jogar aqui de novo. Vamos jogar. Agora eu vou ganhar, cara. Interessante essa música. Vamos, agora nós vamos ganhar. Desliza. Oi, peraí, tá trava aqui já. Opa, calma. Nossa, é muito liso aqui, mano do céu. Churba! Nossa senhora! Moleque do céu, como é que eu fiquei pra lá mesmo? Nossa senhora! Nossa senhora! Nossa senhora, cara, peraí. Nossa senhora, tô me sentindo papalego aqui, mano. Ou Scooby-Doo correndo de monstros. Nossa, que eu achei em primeiro lugar. Nossa. Uou! Em primeiro. Nossa senhora. Que é isso? Ó, o franguinho, o franguinho. Nossa, eu quero essa skin, mano. Eu quero essa skin de franguinho. Ó, de por... ó, por... não é aquele porquinho lá do... do Looney Tunes? Acho que é, hein? Tem como pular, não? Falta só mais... 4. Tô mano aqui. Aí, foi. Acabou.
Eu cheguei em primeiro, rodada concluída. Eu acho que a gente é esse daqui, eu acho. Nem sei qual que é. Todos com o mesmo nome? Vamos ver que mapa que a gente vai agora. Ai, ufa, não pegamos um mapa tão difícil. É um pouco, mas não tanto igual. Não, já era. Comecei perdendo já. Oh, caramba. Cara, não sei o que esse carinha deita, mano. Parece meio burrinho. Opa. Olha pra você ver, mano. Você não chega do outro lado aqui. Tipo, vou perder, mano. Vou perder, vou perder. Ah, mano, impossível isso, cara. Impossível. Tá, eu o franguinho aqui. Já acostumado dessa vida. Ah! Ai, quase. Ah, desisto, mano. Falta só três, só. Mas se eu conseguir agora, porque é pra mim. Ai, desisti. Ah, mano, como é que eu... Ah, que droga, cara. Como é que eu sou tão... Ai, eu sou muito noob, mano. Muito, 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 muito noob. Vamos sair, né? Não tá nem, né, ficar aqui. Eu não quero ficar expectando, mano, não. Aí tem os skins Bob Esponja agora. Esbojen Bobin Squalabas. Squalabas. É o Paz do game. Paz do Bob Esponja. Finish. Ó, aquela, essa aqui é a fase que eu perdi. Vamos. Oh, calma, calma. Uma questão de ética e não ética, eu consegui passar. Karma. Pra cá, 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 pra cá. Misericórdia. Não, não, eu pulei. Eu quase que pulei errado, meu Deus do céu. Ah, misericórdia, misericórdia. Não! Olha, pode ser. Não, não buga não, rapaz, vai. Ah, mano, eu sou muito burro. Ah, jeguinha, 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 não. Ai, tô me sentindo como se tivesse uma areia movediça. Agora até baixar esse negócio aqui. Pô, você é o terceiro, tá bom, tá bom. Cheguei em terceiro lugar, tá bom. Ai, consegui. Recorde, pessoal. Era pra ter chegado antes, né, se não tivesse errado. Ó, o cara tava junto comigo, ele não conseguiu chegar ainda. Vê se o franguinho, tem franguinho também aqui. Aí tem um monte de personagem da hora, mano. Faltou 10 pessoas ainda. Nossa senhora. Vou expectar aquele coelhinho aí. Corra até a chegada.
Numa da agonia essa lama, rapaz do céu. Coelhinho chegou. Vamos ver quem mais falta chegar. Tem mais um chegando aí, ó, na área. Ih, não deu tempo de chegar, acho. Vamos para a próxima rodada agora. A gente vai conseguir agora. Eu só acho essas telas de load aqui muito... Demora muito pra passar. Nossa, cara. Dá uma bagunça que vai virar esse negócio no olho da gente, você não tem noção. Nossa, agora lascou, hein? Não, já caí. Oh, é pra mim pular, ô, caramba. Pula! Ah, vai tomar no zóio. Ai, nossa. Cagada. Mano do céu, eu sou muito... Ai, consegui. Ai, graças a Deus. Achei que não ia conseguir, cara. Misericórdia. Graças a Deus, consegui. Ah, peguei o controle aqui. O teclado não dá certo jogar, não. Vamos lá. Vamos rápido, ligeiro, ligeiro. Vamos. Abugando aqui, rapaz. Faltou só mais um. Opa. O coelhinho vai ganhar. Ah, não, o coelhinho não ganhou. Não sei quem ganhou. Mas o importante é que a gente conseguiu. Isso aqui importa. Stumbler Lu. Loholva. Vamos. Ah, agora essa fasezinha chata aqui, né? Quase não deu certo, peraí. Eu tenho uma tática pra me enganar aqui esse negócio. Mas mesmo assim não dá. Mas se tiver aqui, eu pulo e pulo de volta. Nossa, mas é só um só? Misericórdia, como que chegar um só? Nossa, só um ganhou. Player, não sei quem lá ganhou. Venceu o jogo. Ah, super pouco que eu não ganho, mano. Vamos mais uma rodadinha. Nossa, por pouco, mano. Mas aquele mapa é chatinho pra mim. Só sei que esse negócio bagunça tudo na minha cabeça, mano. Olha que vai escolher mapa. Me dá um jeito ruim. Eu acho que eu tenho labirintite. Ah, esse do gelo até que é um pouquinho fácil. Não é tão difícil, não. Só pra você ser ligeiro aqui, ó. Não era... Era pra... Sai da frente! Você tem que ser ligeiro. Não. Cabaço. Nossa senhora. Jogou longe. Só um driftzinho aqui, personagem. Ai, meu Deus, quase.
Nossa senhora, pro burrice minha, agora eu morri. Tá, chegamos. Olha, levou uma tablacada e ajudou ele indo aí. Que lazarentinho. Vamos ver, ó. Tem dois chegando, três. Ixi, já era. Nossa, esqueci de mudar o nosso nome lá pra nós saber onde na Itália. Acabei esquecendo. Sabina. Lord Abyss. My fã. Ai, daí tô vendo meu olho. Esse daqui. Ixi. Vamos ver como é que funciona isso. Vamos pra cá. Opa! Nossa! Se dá lendo um cara aqui, mas não deu certo não. Olha que vagabundagem, mano, isso. Um segundo só qualificar 8 só. Vagabundo. Vagabundo. Uou. Acho que eu não vou conseguir chegar, mano. Tem um menino na minha frente. Só se eles morrerem pro meio do caminho. Nossa senhora, esse negócio é muito perigoso. Nossa senhora, é muito perigoso isso. Misericórdia. Nossa! Misericórdia do céu. Isso daqui é muito perigoso. Ai! Putz! Ai, menina, consigo na minha frente. Tinha que passar no arco, mano. Como? Que droga. Mas, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like embaixo. Se quiser que eu traga novamente, eu trago. Só deixar nos comentários embaixo, beleza? Então é isso. Um beijo pra quem quer. Um abraço pra quem não quer. Falou e é nóis. E... Falou e é nóis. E... Fui.